olha lá aquele sol. Deixa eu mostrar ali o Edmilson, mais um brinquedo. Amor, tu não mudou o nome dele, não? O Edmilson disse que não tem como mudar o nome, gente. Vai ter que chamar o trem de brinquedo mesmo. Eita, solão, menino. Tu montou nele um pouquinho? Olha aí, gente. Mansinho. Vamos montar nele, amor? Pode ir. Ele é manso? Ah, e tu monta tu primeiro, cara, que se tu cair, eu não posso cair. Vai. Edmilson vai montar, gente. Segura. Amor do céu. Misericórdia. Vai pro lugar mais alto, lá em cima daqueles montes de toco. Olha. Aqui, velho. Vem cá pra eu mostrar pro povo. Gente, olha que gracinha. Agora é eu. A Mel ficou doidinha, ó, com medo dele cair. Os cachorros ficaram tudo apreensivos, porque eles estão pensando que o Edmilson vai cair. Ó. Amor, mas é lindo, né? Gente, a Mel tá uma cisma só com ele. O Edmilson disse que é pra eu montar, mas eu tô com medo. Amor, tem certeza? Pode montar, que eu seguro. Ele não pula. Pai, ele pulou comigo? Ele é mansinho demais. Então vai, filma, filma e segura ao mesmo tempo. Gente, misericórdia, se cair é ao vivo, viu? Espera aí. Que eu tô me preparando. Como é que eu chego nele lá e monto? Vai, pode chegar o cavalo. Vem aqui, amor, pra tu filmar. Vem. Como que vai, pode encostar no cavalo. Vem, brinquedo. Tu segurou assim. É, e pula em cima. Meu filho, tu não me derruba não, tá? Pelo amor de Deus. Então vamos. Amor, eu queria subir num lugar que eu só passava a pé. Vai, pula, rapaz, igual eu pulei. Lá era pula ali perto da porteira. Eu tô com medo dele pisar no meu pé. Pisa não, moço, pode ir. Tu fica assim, ele vai ver que tu tá com medo. Não, não tô com medo, eu tô sentindo dificuldade pra subir em cima dele. Então sai, deixa eu arrumar ele. Não, amor, eu quero montar. Vou dar um banho. Se nós encostasse nele ali, eu... Ali no banco, muito bem. Aqui, amor, filma aqui. Um fio. Gente, eu lhe trovei. Vem, brinquedo. Deixa eu segurar ali. Não, é mais uma coisa aí. Segura aqui. Deixa eu encostar ele aqui. Gente, nós estamos tá arrumando um lugar. Eu, não é que eu sou medrosa. Eu não tenho destreza. Mel! Eu não tenho destreza pra subir em cima do cavalo. Deixa eu ver ali na porteira. Calma, gente. Eu quero aí a torcida de vocês. Ô, Mel! Espera, Mel! Deixa de ser afoita. A Mel é querendo pegar o cavalo. Aí, bem aí, tá bom, amor, nesse morrinho. Bora, brinquedo. Aqui tá bom. Filme que vai dar certo agora. Calma. Ai. Gente, é no pelo, viu? Só pra vocês terem noção. Vocês ficam falando aí do outro lado. Eu tô com medo do pé dele lá. Ele não joga pé, não. Tem que ser mole. Vem, mas ele tá... Gente, olha a situação aqui da pessoa. Eu tinha que segurar. Só tá claro demais. Vai, rapaz, sobe no cavalo. Vem. Nossa, mas que mulher mole. Aí, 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 tá bom. Não fica falando assim não, amor. Não, não, se for pôr essa lata, ele vai pular. Vai fazer igual o gordinho da internet. Olha, dá pra montar aí tranquilo. Mas é porque eu queria um papel pra pôr aqui. Anda, rapaz, você não tem nada não, ele tá limpinho. Gente, olha aqui, sim, meu amor, filma isso direitinho. Ai... Amor, devagar, meu Deus do céu, eu vou cair. Tá me vendo? Gente, eu tô andando de cavalo, olha. Peraí, amor, tô com medo dele pular. Dá tchau pro povo. Solta o cabelo, gente, que agora é coisa chique, ó. Aí deixa eu andar ali, amor, pro rumo do sol. Não, será que ele não Se pula, ele correr, não? Tu puxa o cabresto. Ai, meu pai. Segura aqui, deixa eu passar uma... Não. Uma focinha nele. Peraí, segura aqui. Gente, aonde que eu tô? Eu andando de cavalo. Vocês não acreditam, né? Pois é, eu tô aqui. Fala aí, amor, que eu sou dura na queda. Ele já me derrubou quantas vezes?
agora? Vai pra lá. Ai, meu Deus do céu. Sim. Amor, eu, como é que eu faço ele andar? Vai. Bora, bate brinquedo. O pé na barriga dele, moço. Na barriga, né? No pé, não. Eu tô com medo dele pular. Ah. Devagarinho, meu filho. Não precisa correr. Devagar, doidão. Aí agora puxa e vira ele pra cá. Amor, ele não quer virar. Ele vira, sim. Pode puxar com força. Aí, ó. Ai! Bora, brinquedo. Ele não quer ir. Ai, meu pai do céu. Sangue de Jesus tem poder. Gente, mas é trem bom, viu? Calma, ele quer ir só pra lá. Por quê, meu bem? Mel, passa pra cá. Pode puxar. Ele não corre, não. Aí, agora bota ele pra cá. Volta. Puxa com força, moço. Volta. Lá, vai. Sai, Todd. Sai, Todd. Todd, olha o pé. Eu quero descer. Aí agora puxa e vira ele pra cá. Ele vira assim. Pode puxar com força. Aí, ó. Mel, passa pra cá. Pode puxar. Ele não corre, não. Aí agora bota ele pra cá. Puxa com força, moço. Sai, Todd. Todd, é o pé. Meu Deus do céu, o cavalo quer andar disparado, gente. Misericórdia. Como é que eu faço pra descer agora? Vai só pular no chão. Gente, foi de... Aqui, amor, foi de mil, você é fácil. Ele disse que é só pra me pular. Eu viro aqui com a outra perna? Não, meu bem, tu desce pelo lado de cá, tu tá aparecendo... Não, pois é, mas eu ponho as duas pernas pro lado de cá? Tu segura no cavalo e puxa pra cá. Joga só uma perna, assim. Ai, ai. Meu Deus, gente. Gente, eu suei todinha, mas não foi de outra coisa, não. Só, não é que eu tenho medo de andar no cavalo, é o medo de cair. Porque eu sei que o cavalo, olha... Nossa, meu coração tá disparado, Jesus amado. Olha lá, olha, tô toda suada, gente. Olha o cabelo, santo Deus de misericórdia. Gente, mas é muito bom. Agora a gente vai mostrar sempre a gente andando aqui com ele. Porque o Edmilson tá arrumando ali, O Edmilson está cortando a clina, ele já deu uma engordadinha. E a gente está cuidando muito bem dele, dando ração. E nós vamos comprar uma sela para ele, gente. Porque aí a gente vai andar só montado aqui. Para ir bem ali no vizinho, a gente vai montar de cavalo. Mas é bom demais. Você gostou? Deixa aí nos comentários. Os cachorros ficaram tudo apreensivos. Porque eles estranham, né? A gente montando no cavalo. Então eles não conseguem compreender isso. Não é, Todd? Ó, a grossura que tá o Todd, gente. A Mel, ali, ó. Quem tá ali. Cansado. Nós temos que banhar, guerreiro. Ó, o calor que ele tá. Vai banhar o guerreiro, gente. Eu banhei esses aqui tudo hoje. Faltou só o guerreiro. Ele não tava aqui, esse bonito. Mas é porque tá calor demais da conta, gente. Um sol, assim, estrondoso. Oi, Edmilson. O que é? O que é que você quer? O que é que você quer?
O que é que você quer? Vem cá, vem. Vem, vem, Vitória. Aqui, ó. Vem. Por que que tu não vem, Cia? Anda. Aqui, ó. Vem. Eu tô com um pouquinho de milho. Você também tá papando, amor. Olha, gente, final de tarde, mostrar ali para vocês, olha lá o sol se pondo. E nós estamos aqui agora para tirar a argola do mamilo. O Edmilson disse que não... Mamífero. Eu confundi os nomes, mamífero com mamilo é bem parecido, amor. Vai tirar, ó o jeito que tá o Edmilson, gente, ele tomou um banho de sol. Por onde eu passo aqui, amor? Espera aí, velho. Eu mais o Edmilson mudamos de posição. Porque o Edmilson precisa achar uma posição confortável pra tirar, né, gente? Sem machucar. O Edmilson, a camisa dele tá molhadinha, gente. Suou. Olha lá a outra esperando. Hoje, fazendo o que, amor? Passou remédio em tudo? O Edmilson prendeu todo, gente, para passar o remédio e soltar aqui, trocar de pasto, porque aqui é piquete, eu já expliquei para vocês, né? Olha o tamanho que tá esse capim aqui, ó. Então isso aqui é um piquetinho. O Edmilson pegou lá, vamos ver se agora ele fica quietinho. Porque ele dá cabeçada e o Edmilson solta, porque é pra não machucar ele, né, gente? O Edmilson já tá com as ferramentas ali dentro do bolso. É parafusado, gente. Vocês acreditam? Misericórdia. Pra mim que dói. Mas eu acho que não, porque desde ele bebê, ele tem esse negócio na... Ele vai sair aqui pra fora? Misericórdia. Falta. Olha, gente. Ele já tá bem manso. Olha lá, lambendo o Edmilson. É um parafuso, amor? O Edmilson tá estudando ali a engenhoca. Um segredo, gente, é sempre conversar com o animal, porque a gente pensa, não, é animal, não tá entendendo. Eles entendem, sim. Aqui em casa eu converso até com as borboletas. Ó, ele tá lambendo. Ah, não, amor, misericórdia. Já lambeu o Edmilson todo, gente. Ah, não, vai lá dentro de casa? Uhum. Meu Deus. Vai ter que ir lá em casa pegar uma chave, gente. É eu que vou ter que ir lá. Ele já lambeu o Edmilson todo, gente. Ó, mansinho. Agora tá sem nenhuma mosca. Ai, velho, credo. Saiu? É complicado? Agora vamos enferrujar. Gente, o Edmilson me gritou, eu vim correndo igual uma louca. Eu tava lá mexendo com as plantas, olha só. Deixa eu passar aqui. Deu certo, amor? Uhum. Olha aí, gente. Como nós havíamos prometido, nós estamos tirando hoje a argola do mamífero. Ele tá todo satisfeito. Olha. Ai, um, amor. Dois, três e já. Olha aí.
Saiu sangue, velho? Não, você que tá cicatrizado. Tá, né? Ô, oh, tadinho. Agora é livre. Vai lá, dá uma cabeçada aqui em nós. Olha o tamanho, gente. Dimils passou remédio. E agora ele vai comer. Livre, livre, livre. Olha lá, que lindo. Agora não tem mais argola. A gente vai comprar um cabresto, né, amor? É. Olha. E foi, deixa eu ver aí, amor. Grande, né? Meu Deus, que coisa horrorosa, gente. Olha. Mas tá aí, gente. Liberdade total. Mesmo que não machucava, não doía. Mas, enfim, o gado não foi feito pra ficar com um brinco no nariz, né, meu povo? Eu acho que não. Então tá aí, ele foi feliz da vida. Tá lá bebendo água, ó. Olha lá. A gente coloca uma caixa d'água ali, como eu já expliquei em outros vídeos, porque aqui, esse pastinho aqui dá acesso lá pro córrego, mas aqui em cima a gente também tem uma caixa d'água com água, que tem uma mangueira ali, uma torneira, então a água cai ali o tempo inteiro. Então ele tá tomando água agora, a gente já deu ração para eles hoje aqui, vem mel. Mas é isso aí, vocês gostaram da liberdade do mamífero? Eu gostei, gente. Eu não sei se aquilo incomodava ele, mas toda vez que a gente ia pegar ele pela argola, ele dava cabeçada, ele se sentia mal, né? Então eu acho que ele não era muito fã daquilo. Olha que fim de tarde, gente. Diz aí nos comentários se isso não é incrível. Mas é isso, amores. Se você gostou, deixe aí seu joinha, compartilhe nas redes sociais. Um beijo enorme para cada um de vocês.